presidência da República dos Estados Unidos do Brasil. Sua Excelência, o senhor Humberto de Alencar Castelo Branco. Defenderei e cumprirei com honra e lealdade à Constituição do Brasil. Caminharemos para a frente com a segurança de que o remédio para os malefícios da extrema esquerda não será o nascimento de uma direita reacionária. Meu procedimento será o de um chefe de Estado sem tergiversações. No processo para a eleição do brasileiro, a quem entregarei o cargo a 31 de janeiro de 1970. Se levantam os três poderes da República entre larguezas internas e arrojos arquitetônicos. E dentro deste cenário de novas esperanças, toma posse da presidência da República o Marechal Artur da Costa e Silva. O ato solene transcorrerá no recinto do Congresso Nacional, em cujo pórtico o novo chefe de Estado é recebido por parlamentares do Senado e da Câmara. O anfiteatro do Congresso engalanado foi pequeno para conter o número de senadores, deputados, as mais altas autoridades do país, representações estrangeiras e membros do corpo diplomático. O presidente Costa e Silva presta o solene juramento nos termos da Constituição, prometendo respeitá-la, promover o bem-estar do Brasil, defender a sua integridade e soberania. Na mesma ocasião, o vice-presidente Pedro Aleixo é empossado no segundo posto da República, prestando também o solene compromisso. Tropas do Exército formam a guarda de honra e são passadas em revista pelo Marechal Costa e Silva, já investido no posto de Supremo Mandatário. Apesar do mau tempo, o povo esteve presente manifestando seu entusiasmo à chegada do novo presidente ao Palácio do Planalto para a cerimônia de transmissão do poder. O presidente Castelo Branco discursa manifestando sua confiança no governo que se instala e vaticinando dias de grandeza e de permanente evolução do Brasil como grande potência mundial. Este é o solene momento da passagem da faixa presidencial, simbolizando a transmissão do Supremo Poder da República. Mais um grande momento histórico com a solenidade de posse do novo presidente da República Federativa do Brasil, General Emílio Garrastazu Médici, e do vice-presidente almirante Augusto Rademacher. Recebidos por uma comissão do Senado Federal e da Câmara dos Deputados, os dois primeiros mandatários do povo são introduzidos no plenário entre palmas efusivas para tomarem assento à mesa ao lado do senador Gilberto Marinho, presidente do Congresso Nacional.
as mais altas personalidades da República, todos os membros do Senado e da Câmara, do Poder Judiciário e representantes do corpo diplomático presenciam ao ato solene. Após prestarem juramento, que em última análise se resume na defesa da soberania brasileira em toda a sua plenitude, discursa o senador Gilberto Marinho sobre o significado excepcional da investidura e do momento da reafirmação democrática que o Brasil está vivendo. Prestado o compromisso, o presidente Médici e o vice-presidente Augusto Rademacher deixam o edifício do Congresso Nacional, passando em revista tropas da elite formadas na Praça dos Três Poderes. O Supremo Mandatário e o vice-presidente chegam ao Palácio do Planalto, sede do Poder Executivo da República, encaminhando-se à Sala dos Espelhos, onde transcorre a fase culminante das cerimônias com a transmissão do poder simbolizada na faixa presidencial. A oração do presidente Médici acendeu novas e ardentes esperanças no espírito do povo brasileiro, sobretudo quando afirmou: "Homem da lei, sinto que a plenitude do regime democrático é uma aspiração nacional. E para isso creio necessário consolidar e dignificar o sistema representativo, baseado na pluralidade dos partidos e na garantia dos direitos fundamentais do homem." O general Emílio Garrastazu Médici é o 28º presidente da República do Brasil e o 3º do período revolucionário. Assume o governo em hora decisiva da história moderna, quando o Brasil vai se transformando em grande potência mundial dentro do processo de evolução sociopolítico de toda a humanidade. De 1974. Em Brasília, chegam ao Palácio do Congresso os generais Ernesto Geisel e Adalberto Pereira dos Santos, a fim de serem empossados na presidência e vice-presidência da República. Os novos dirigentes eleitos pelo Colégio Eleitoral prestam compromisso de manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem-estar geral e sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Terminada a sessão, que foi presidida pelo senador Paulo Torres, os empossados se retiram acompanhados do comitê de recepção. O chefe do Estado passa em revista a tropa do batalhão presidencial formado em sua honra. No Palácio do Planalto, chegam a primeira-dama, Dona Lucy, e sua filha, Amália Lucy, para a solenidade de transmissão de poder, a qual assistem os convidados especiais e os membros dos dois ministérios. Discursando, o presidente Médici destaca o caráter impessoal do atual regime político, bem como sua estabilidade. E elogia o seu sucessor, ao qual passa a faixa presidencial. Por sua vez, o novo presidente afirma que no momento em que está prestes a se completar o decênio criador da Revolução de 1964, o Brasil ganhou inabalável confiança em si mesmo, avançando a largos passos para seu grande destino, que nada mais deterá.
a solidariedade nacional se reforça, alicerçada no binômio indissolúvel do desenvolvimento e da segurança. Presidente eleito João Batista de Figueiredo e o vice Aureliano Chaves, escoltados pelo 1º Regimento de Cavalaria, são saudados por populares e jovens estudantes de todos os recantos do Brasil na manhã de 15 de março de 1979, dia de sua posse em Brasília. É no Palácio do Congresso que ambos vão prestar o compromisso constitucional em sessão solene, na presença de representantes de quase uma centena de nações amigas, altas autoridades governamentais, parlamentares e convidados especiais. São recebidos pelos senadores Luiz Viana Filho, Lorival Batista, Alexandre Costa, Gabriel Hermes e Gastão Miller, deputado Homero Santos e presidente do STF, ministro Antônio Néder. O novo presidente da República Federativa do Brasil faz o juramento: prometo manter, defender e cumprir a Constituição, observar as leis, promover o bem geral e sustentar a união, a integridade e a independência do Brasil. Aureliano Chaves também presta o mesmo compromisso, antes que o presidente do Senado Federal proceda à posse dos dois novos mandatários, tendo o senador Luiz Viana Filho sintetizado na ocasião os votos de todos os brasileiros ao presidente Figueiredo. Deus guarde Vossa Excelência. É uma data festiva. A capital federal está engalanada. O Brasil, país que vem se impondo pelo seu desenvolvimento econômico e social, vê com esperança o novo chefe de governo que assume o poder disposto a cumprir o mandato em favor do bem geral. Cabe ao presidente Geisel transmitir o cargo declarando: faço-o com profunda e justificada satisfação por Vossa Excelência ascender à Suprema Magistratura do Brasil, cargo que tenho plena convicção exercerá brilhantemente, com suas aptidões pessoais provadas e confirmadas ao longo de toda uma existência dedicada à causa pública. Já com a faixa presidencial, o presidente Figueiredo agradece as palavras de seu antecessor e acentua: é meu propósito inabalável fazer deste país uma democracia. As reformas do eminente presidente Ernesto Geisel prosseguirão até que possam expressar-se as muitas facetas da opinião pública brasileira, purificando o processo de influências desfigurantes e comprometedoras de sua representatividade. O presidente Ernesto Geisel, Dona Lucy e a senhorita Amália Lucy levam o adeus carinhoso do Palácio do Planalto. São muitas as homenagens prestadas ao homem que governou o país desde 15 de março de 74. Durante 5 anos, Ernesto Geisel dedicou-se inteiramente à tarefa de gerir os destinos de uma nação que emerge para o desenvolvimento, enfrentando não poucos problemas gerados por crises econômicas mundiais. A cerimônia da despedida é um tocante momento em que se expressam a simpatia e o respeito merecidos pela família Geisel. Jovem da Caravana da Integração Nacional saúda o presidente. Presidente e vice-presidente e suas esposas acenam para os populares. Acompanhado de Dona Dulce, o chefe do governo se dirige para o local da posse do novo ministério. Em breve discurso afirma: elevo minhas preces a Deus para que em cada reunião com os ministros, ele nos ilumine,
inspirando-nos em benefício da pátria e do povo brasileiro. Esse é o presidente Médici. Governo militar, veja a tortura dos brasileiros na época dos militares. Neste campo, Maracanã, havia 200 mil torcedores nesse jogo. Veja a infelicidade do povo. Eles eram muito infelizes, eram torturados, esquartejados e seus despojos oferecidos a Belzebu. Até parece, né, comunistas? Vocês queriam ver aqui desgraça, né? Queriam ver uma mentira. Vocês vão ver mentira nos raios que o parta. Aqui nada, aqui é verdade, meu camarada. Esse era o melhor governo que já tivemos no Brasil, o governo militar. Só rodava comunistas, terroristas e a bandidagem que aprontava aí, né? Aí rodava mesmo. E tem mais uma coisa, mais um detalhe que eu vou dizer para você. Quando acabava os jogos, são 200 mil que estão aí. Você pensa que saíam lá fora e ficavam brigando, se matando, dando tiro, dando paulada um na cabeça do outro, como hoje em dia? De jeito nenhum. Porque antigamente, quem aprontava ia preso. Não tinha esquerdopatas para defender coisas erradas, não. Quem agredia ia preso, respondia e ficava na cadeia mesmo. Não tinha essa de ir e voltar. E o policial ficava o dia todo no distrito enquanto o bandido já saía rindo. Isso não existia antigamente, não. Saía todo mundo daí, quem ganhou, quem perdeu, saíam todo mundo para sua casa, tranquilo, e ninguém pegava ninguém de pau, não. Não existia isso, não. Porque existia ordem, crescimento econômico. Saímos da 49ª economia e fomos para a 8ª economia mundial. Olha aí o Médici. Salve as Forças Armadas. Grande presidente. E agora, depois de 1984, entrou a esquerda socialista comunista. E o povo não se percebeu disso. Infelizmente, a partir de 1984, os comunistas tomaram conta do Brasil e vivemos hoje num caos. Veja a infelicidade dos outros. Veja a infelicidade dos brasileiros. Até parece, né? Até parece que eu ia mostrar uma coisa que não existe. Poderia até mostrar se fossem uns comunistas terroristas. Dilma não apanhou nada, né? Porque está aí no poder, nem marcas teve. Um abraço a vocês aí, tudo de bom.